eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa sexta-feira, 11 de fevereiro de 2022. E vou mostrar nesse vídeo um novo método da gente estar criando veículos modeds de cliente. Porém, com uma diferença enorme, tá galera? A gente não vai gastar dinheiro. Exatamente. É, muitos daqueles veículos é muito caro e muita gente não tem condição de ficar desembolsando um milhão e meio, né? Então, siga o tutorial. É, como todo glitch, tem o seu bônus e o seu ônus, tá galera? Então, se liga aí, não pule o vídeo, vai valer para todas as plataformas e já vou pedindo para vocês deixarem o like, se inscrever e ativar o sininho. Galera, esse método foi trazido pelo mesmo fundador, né, que é o Yeside Boy, que criou o merge de veículos de cliente. Porém, este método vai funcionar com a ajuda de um amigo. E um dos requisitos, vamos necessitar de ter o modo de mira, eu sugiro trava completa. Por quê? Porque a gente vai dar joy naqueles bots, né? Gringos que ficam com o seu console lá no Titânico, tá galera? Para facilitar, porque a gente vai necessitar. O que a gente vai precisar? A gente vai necessitar do complexo, ok? É como se fosse o antigo, porém com uma diferença que eu vou mostrar. O escritório executivo também a gente vai precisar e a oficina de tunagem, tá? Qual é o esquema aqui, galera? Infelizmente, a gente só vai poder fazer este método quem tiver uma vaga bugada dentro do complexo. É, galera, infelizmente, olha só que eu tenho uma vaga bugada dentro do meu complexo, ok? Eu acredito que esse método não vai funcionar durante muito tempo, tá, galera? Para quem não sabe o que é uma vaga bugada, presta atenção que eu vou simular a compra de uma elege e vai dar, né, a mensagem que o veículo não foi vendido, compra cancelada. Não dá para fazer aquele esquema com o busão de festa. Veja que eu restaurei dentro do meu bunker, mas basta a gente entrar e sair que vai dar certo também, ok? Chegando aqui fora, o que eu vou fazer, galera? A gente precisa ir até o complexo, tá? O amigo já está na sessão comigo, o meu segundo console, e eu vou vir aqui, ó, nessa missão próximo do meu complexo. E aqui, galera, ó, na hora de procurar qualquer jogador que esteja jogando com mira livre assistida, pois eu estou de trava leve, tá? Esse jogador é o gringo, é um bot que fica, né, no serviço Titânico para estar ajudando a comunidade. Então o nome é Wint Try Cleric 63. Wint Try Cleric 63, ele joga de mira livre, por isso que eu estou de trava leve ou trava completa, ok? Vamos lá, vou segui-lo aqui, é um americano.
Vou confirmar o primeiro e cancelar o segundo para a gente estar fazendo o teleporte. O que eu tenho que fazer aqui é pegar um veículo de NPC. Então, o complexo tem que estar cheio, óbvio. A gente confirma. E vamos colocar este veículo na vaga bugada. Olha só. Vou colocar em cima da vaga. Vai dar aquela bugada. Tudo desaparece e a gente fica travado. Para destravar, option, kit criminal. Vem aqui em propriedades. Clique aqui no escritório de Nest 8. E triângulo, tá? Ou Y aí, para tá saindo. Agora vamos lá para fora. Chegando aqui, a gente não consegue pegar a arma, é porque estamos bugados. E agora a gente vai pro escritório executivo. Vou seguir o cleric de novo. Ele está no titânico. Entre em qualquer garagem do escritório executivo, tem que ter pelo menos um veículo. E aqui é o esquema, tá galera? Vamos entrar em qualquer veículo. Espera ligar o motor, saia do veículo. Entre novamente. Aqui a gente vai acelerar com R2 e vai colocar a setinha da direita sem parar. Olha só que não deu, então eu vou voltar para a garagem 2. E vamos repetir este processo. Saio do veículo, volto e vamos lá. Acelero e setinha da direita. E bam! Tá aqui, galera. Apareceu para pressionar para modificar o seu veículo. Então já deu certo. A gente vai até a oficina de tunagem, é onde tudo vai acontecer. Vou seguir o cleric novamente, com mira diferente. Lembrando que eu estou de trava leve e ele está de mira livre. Vou entrar na minha oficina. Chegando aqui dentro, primeira coisa que a gente vai fazer é convidar o amigo para vir para nossa oficina. Então abro o menu de interação e convido aqui o amigo. Vamos aguardar ele chegar. E aqui é o procedimento de sempre. A gente precisa ter os veículos que a gente quer mandar a tunagem e veículos grátis para estar salvando o veículo sem gastar um centavo, tá galera? Vou pegar essa Landstalker aqui, que está com roda de F1. Não precisa fazer modificação. Olha lá a setinha. Saio do veículo. Agora o segredo é aqui, tá galera? Presta atenção. Vou chegar em frente deste veículo. Já tem o serviço do Gerald aqui. O segredo antes vai ser seguir o cleric ou jogador que esteja com modo de mira diferente. Vou confirmar o primeiro, cancelo o segundo. Agora eu vou abrir o convite. Assim que der a tela preta, uma vez setinha da direita, tá galera? Uma vez, ó. E bam! O veículo já foi modificado. Agora a gente tem que entrar no veículo para ver se tem a opção de colocar setinha da direita. Se não tiver, alguma coisa teve errado aí, tá galera? Olha lá, para mim já teve. Pressione setinha para modificar o seu veículo, ok? Saia do veículo. Tem que aparecer. Tem alguns veículos que não deixa a gente entrar, é porque alguma coisa não está certo. Então vamos lá, agora é a parte do amigo, tá galera? O que que ele tem que fazer? Ele vai chegar em frente o veículo que eu acabei de modificar e vai aparecer para ele comprar o veículo, galera. Olha aqui, quadrado. Ele vai apertar o quadrado e vai ficar nessa tela aqui.
só isso. Tá, galera? No final, se ele quiser comprar, tudo bem. Eu não vou gastar um centavo com este carro que custa mais de $1 milhão de dólares. E aí? Vou sair da oficina, vou retornar imediatamente. O amigo continua na tela. E agora vamos entrar no carro que a gente vai perder. Setinha da direita para acessar a oficina. Não precisa fazer modificação. Olha lá a setinha de novo. Apareceu aqui. Coloque setinha da direita e option. Option novamente. E tem que dar essa mensagem que este veículo não pode ser modificado. Como, né, o merge que a gente fazia aqui anteriormente. A gente fica em câmera lenta. Tem que dar acesso para a gente entrar no veículo. O amigo continua na tela. Entrei, não aparece setinha, mas eu coloco. O veículo vai para a oficina e vou fazer qualquer mudança. Repare lá aonde está o meu elege, que assim que eu modificar, vai duplicar o veículo. Olha lá. Já foi. Saio. O veículo já foi duplicado e eu não gastei um centavo para estar salvando. Agora, galera, presta atenção que eu vou seguir o Cleric, que está no serviço titânico. Agora eu vou confirmar todos os alertas, tá? Isso aqui é para quem é do PS4 e PS5. Para o Xbox, quem estiver no serviço tem que sair do serviço. Eu já desbuguei, que isso para não precisar da gente estar saindo, né, da sessão. Então eu entro aqui na oficina. Se você quiser, eu vou modificá-lo, só mesmo para dar uma tunada nele do jeito que eu quero, basicamente, tá, galera? Infelizmente não vai ser para todo mundo, porque nem todo mundo quer fazer uma vaga bugada. Tem gente que tá querendo limar de vez essas vagas bugadas, né? Enfim, saí novamente aqui da oficina, porque a gente não tem acesso ao veículo. O veículo continua mod lá, tá, galera? E agora sim eu posso sair com o veículo aqui para fora. O amigo já pode sair lá também. Se ele quiser comprar, ele pode comprar e guardar na garagem dele também. Tá, ok? Daí, um método bacana. Através deste método, pode ser que pinte alguma coisa por aí. Quem sabe, né? Tudo é possível. Espero que vocês tenham gostado. Um ótimo final de semana para todos. Tá, galera? E a única coisa que eu sempre vou pedir a vocês é o like, para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.